Olá! Hoje eu vou mostrar para você os três sistemas de item shopping aqui no MPK. Para ficar mais fácil, vou acessar o painel de controle. É bem simples. Vá até o site, acesse a aba Conta, painel de controle. Vai preencher seus dados e vai te direcionar até a esta tela aqui de informações da sua personagem. Vamos lá, os três sistemas são Coin Shopping, Gold Shopping e Time Shopping. Para você conseguir a moeda no primeiro sistema, que é o Coin Shopping, é apenas através de donate, tá? Tanto com a equipe ou com o revendedor. O segundo sistema, Gold Shopping, para você conseguir moedas aqui, basta dropar dentro do jogo o Gold Bar ou o Big Gold Bar, ok? E o último, Time Shop, é através de tempo logado. Basta logar sua personagem e deixar conectada ao jogo. Vamos acessar aqui o game para estar mostrando o que cada NPC vende, tá bom? Eles ficam atrás do NPC do baú Henry Carter, tá? São esses três carinhas aqui, ok? Vamos ao primeiro, que é o NPC Coin Shop. Aqui você vai encontrar uma variedade de itens, tanto como defesa, acessórios, armas, prêmios e outras opções diversas aqui, ok? Neste shopping você encontra todos os itens do servidor, tá? Tanto itens prêmios, tanto os itens de ataque, de defesa, desde a linha Cronos, tá? Desde a linha Hell, na verdade, até a linha Zeus. Todos os itens você consegue adquirir neste NPC. Para você estar transferindo seus coins, basta vir aqui em Send Coins, colocar o nick da personagem e o valor. Vai aparecer na parte superior a confirmação e o nick, ok? O próximo NPC é o Golden Shopping. Esse NPC vai estar vendendo itens da linha Hell até a linha Alpa. Vai estar vendendo também porção de humor, chapéu de ovelha, entre outros itens. Para adquirir a moeda deste NPC, basta ficar online, que ele atualiza automaticamente. E também basta comprar o item, que ele já vai automaticamente para o distribuidor. Vamos ao último NPC, o Golden Shopping. Esse NPC ele vai vender itens da linha Cronos até a linha Alpa, entre variedades como pedras de Shelto, porção de humor, pedras matures e muito mais. Para estar adquirindo a moeda deste NPC, é bem simples. Basta você ter um Big Gold Bar ou um Gold Bar, pegar ele e lançar bem aqui onde fica o valor do crédito. Feito isso, ele já vai gerar automaticamente o valor, ok? E aí é só partir. Um abraço, pessoal. Até o próximo vídeo.